lembranças em tua memória. Vinde, acordai, arco e saltério, cantai, hinos de graça e vitória. Alma, bendiz o Senhor que supremo governa, quem as asas fortes te leva ao águia eterna, que te guardou como a ti mesmo agradou, com mão bondosa paterna. De quanta dor ele, teu Pai e Senhor, livra de mal e carência. Alma, bendiz o Senhor do qual tens recebido graças e bênçãos do céu por amor despedido. Deves lembrar do que o Senhor pode dar e o que te foi concedido. Alma, bendiz o Senhor pelo amor infinito, por todo o povo fiel ele seja bendito. Graça concede ao aflito.